Aleluia. Deus muitas vezes nos permite passar por provações para Ele mostrar que Ele é Deus em nossa vida e que nós dependemos somente dEle. Mas depois de aprovado, querido, você pode ter certeza, a vitória é sua. O vento levou a alegria e hoje o seu dia a dia é difícil demais. Caindo na beira da estrada, pedindo socorro e nada. Todos passaram de lado e ninguém quis ouvir. Mas tenha fé, não desfaleça, levante a sua cabeça. Sabe por quê? E o samaritano do céu já está vindo aí. Esse vai, vai! Deus prova quem Ele ama, está provando você. Pelo seu nome Ele chama, e depois dessa prova um troféu tu vai receber. Se Ele é o oleiro, não se preocupe, irmão. Sabe por quê? Deus quebra o vaso velho e faz um vaso novo e derrama unção. Deus quebra o vaso velho e faz um vaso novo e derrama unção. Que Deus abençoe a sua vida em nome de Jesus. Não perca a fé. Jamais!